Fala, gente, iniciando mais um vídeo pro canal aqui, pessoal. Tô hoje aqui na praça aqui de Timbaubinha. Tô hoje aqui mostrando aqui pra vocês a maior fogueira aqui de São Pedro, gente, tá? Na cidade aqui de Timbaúba, Pernambuco, ó. Ela tava bem alta, gente, mas cheguei quase ainda agora. Ela já caiu um bocado ali no chão, como vocês estão vendo, ó. Aí tem vários pessoal aqui olhando também aqui a fogueira. E ela tá ali queimando ali, ó. Muito quente tá aqui, da gente. Temperatura tá forte que só. Não deu pra mim filmar ela como tava queimando lá, porque eu cheguei um pouco atrasado, tá, gente? Esse aí é o fogo, como é que tá? Bastante gente olhando ali, ó, que nem vocês estão vendo ali, ó. E é isso aí, pessoal. A maior fogueira de São João de São Pedro, de Timbaúba, Pernambuco, gente. Aí. Se inscreve no nosso canal, comenta, compartilha aí, ó. Aí. E ainda pra ali tem mais fogueira ainda ali, queimando ali, ó. Tá aqui, ó. Olha o fogo, chega tá grande, cercaram ali de lado ali pra ninguém não se aproximar, né? Menino, pra não se queimar. Tá ali, ó. Aí, ó. Como é que tá? Foi grande, essa fogueira foi grande que fizeram hoje, hein? E tá aqui, ó. Se inscreve aí, comenta, compartilha o que é que você tá achando do vídeo aí, gente. Trazendo essa filmagem aqui pra vocês, ó. Tá ali, um cara de pessoal olhando ali, tem gente olhando ali, ó. Agora, caiu um bocado ali no chão, que nem vocês estão vendo ali, ó. Tá alto, o fogo tá alto que só, agora aumentou mais agora. Esse pessoal olhando também, gente olhando ali, ó. Começando a chegar a gente agora. E é isso aí, gente. Se inscreve no nosso canal, comenta, compartilha aí. Que vai ajudar o canal bastante aí, tá, pessoal? E o vídeo é isso aí, ó. Como é que tá a fogueira? O fogo tá bem alto mesmo, ó. Cada de gente olhando. Se inscreve no nosso canal, gente. Comenta aí o que é que você tá achando, tá? Isso aqui é a fogueira de Timbaúba, Pernambuco, que já caiu, já derrubou já, tá, pessoal? Lá tá ali o esfera que vocês estão vendo ali, ó. É isso aí, tem mais ali, ó. Bastante gente ali também. Pois é, gente, o vídeo é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Comenta, compartilha, se inscreve no nosso canal. E só tenho a agradecer a cada um de vocês, tá, pessoal? E até o próximo vídeo, gente, tá? Valeu!